In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Et Spiritu Tuo. Caros peregrinos de língua portuguesa, sede bem-vindos a esta vigília do Dia do Senhor. Com as nossas velas, recordamos o nosso batismo e meditamos os mistérios gloriosos. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Nesta nossa numerosa e variada assembleia, estão presentes peregrinos vindos de muitas partes. Inscreveram-se para participar nesta vigília 5 grupos vindos de Espanha, um grupo de Itália, e o grande grupo, que é um grupo de Portugal, o grupo das equipas de Nossa Senhora, a quem queremos saudar de forma muito especial. Saudamos alguns dos peregrinos presentes nas suas línguas. Pellegrini di lingua italiana, siete benvenuti a questa vigilia del giorno del Signore. Con le nostre candele ricordiamo il nostro battesimo con i misteri gloriosi. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Peregrinos de língua espanhola, sed bem-vindos a esta vigília del Dia del Senhor. Com nuestras velas, recordamos nuestro bautismo e meditamos los mistérios gloriosos del Rosário. El Senhor esté com vosotros. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this vigil of the Day of the Lord. With our lighted candles, let us remember our baptism, meditating on the glorious mysteries of the Rosary. The Lord be with you. Jesus Cristo ressuscitado, simbolizado no círio aceso, é a luz que brilha no mundo e que ilumina todos os homens e mulheres. Ao acendermos agora as nossas velas, recordamos que fomos batizados em Cristo para abandonarmos as obras das trevas e vivermos como filhos da luz. Cantemos. Oh,
Oremos. Ó Deus, vós que sois o Criador da luz e nos destes em Jesus Cristo a graça de vencermos as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e, por intercessão da Virgem Mãe, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos ir ao seu encontro com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Nesta nossa oração, queremos confiar a Nossa Senhora todas as nossas intenções, as intenções que nos trouxeram aqui nesta noite, mas confiamos-lhe também as intenções que são enviadas a este santuário. In questa preghiera affidiamo alla Madonna in modo speciale le intenzioni che vengono enviate a questo santuario. En esta oración confiamos a Nuestra Señora de modo especial las intenciones que son enviadas a este santuario. Primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. La resurrezione di Gesù, la resurrezione del Hijo de Dios. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro, e entrando não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhes dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou quando ainda estava na Galileia. A ressurreição de Jesus Cristo está no centro da nossa fé. Ser cristãos é acreditar que Jesus Cristo, que deu a vida por nós, está vivo, ressuscitou. Mas só a fé pode abrir os nossos olhos para esta realidade nova, capaz de transformar as nossas vidas. Nossa Senhora de Fátima, que aqui vos manifestastes como mestra de fé para os pastorinhos e para todos nós, intercedei para que o Senhor aumente a nossa fé. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Padre et Filio. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei as que mais precisares. Segundo mistério, a ascensão de Jesus ao céu. L'ascensione di Gesù al cielo. L'ascensione del Signore al cielo. Y lo sacó hasta cerca de Betania, y levantando sus manos lo bendijo, y mientras los bendecía se separó de ellos y fue llevado hacia el cielo. Ellos se postraron ante él y se volvieron a Jerusalén con gran alegría. A ascensão de Jesus ao céu diz-nos que Jesus está glorioso no céu sem deixar de estar conosco na terra. A presença de Jesus ressuscitado é invisível aos olhos, mas isso não significa ausência ou distância, porque Jesus se faz presente nas nossas vidas de muitas formas. Nossa Senhora de Fátima, que aqui apresentastes o vosso coração imaculado como caminho seguro para Jesus Cristo, ajudai-nos a reconhecer a presença do Senhor nas nossas vidas e conduzi-nos ao seu encontro. Rezemos este mistério com os nossos irmãos de língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo.
Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, a vinda do Espírito Santo, la discesa dello Spirito Santo, la venida dello Spirito Santo. Mentre stava compiendosi il giorno della Pentecoste,
si trovavano tutti insieme nello stesso luogo. Venne all'improvviso dal cielo un fragore, quasi un vento che si abbatte impetuoso, e riempì tutta la casa dove stavano. Apparvero loro lingue come di fuoco, che si dividevano, e si posarono su ciascuno di loro. E tutti furono colmati di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue, nel modo in cui lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. O Espírito Santo é o grande dom de Cristo ressuscitado aos seus discípulos. E Maria estava com os apóstolos em oração no cenáculo quando eles receberam o dom do Espírito Santo. Com ela, aprendemos a disponibilidade à ação do Espírito em nós. Nossa Senhora de Fátima, que aqui nos permitis experimentar a força do Pentecostes na multiplicidade dos peregrinos que, unidos na oração, formam um grande cenáculo, fazei-nos dóceis à ação do Espírito Santo. Rezemos este mistério com os nossos peregrinos de língua italiana. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó
Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, a Assunção de Maria ao Céu. L'Assunzione di Maria al Cielo. L'Assunzione de Maria al Cielo. Já que fostes ressuscitados com Cristo, procurai as coisas do alto, onde está Cristo sentado à direita de Deus. Aspirai às coisas do alto e não às coisas da terra. Vós morrestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo a vossa vida se manifestar, então também vós vos manifestareis com Ele em glória. Com a Assunção ao Céu, realizam-se em Maria os efeitos salvíficos da obra do Senhor ressuscitado. Em Maria temos a imagem do que nos espera. A sua Assunção ao Céu mostra-nos que a nossa vida também se projeta para o Céu, para a eternidade. Nossa Senhora de Fátima, que nos convidais a considerar a Terra como lugar da nossa peregrinação rumo à pátria definitiva que é o Céu, guiai-nos a caminho do Céu. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na Terra como no Céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, a coroação de Maria como Rainha do Céu e da Terra. L'incoronazione di Maria, Regina del Cielo e della Terra. La coronación de Maria como Reina e Senhora de todo lo criado. Depois apareceu no céu um grande sinal, uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Coroada de glória, Maria resplandece como Rainha dos anjos e dos santos. Mas assim como o reino de Cristo não é deste mundo, também a realeza de Nossa Senhora não se confunde com as imagens de domínio e poder que conhecemos. Invocamos Nossa Senhora como Rainha gloriosa no céu, porque na terra ela foi a humilde serva do Senhor. Nossa Senhora de Fátima, que aqui vos mostrastes como rainha revestida de luz, ensinai-nos que a verdadeira grandeza está no serviço. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Caros peregrinos, vamos agora em procissão com as velas acesas atrás da cruz luminosa. Pedimos a todos que guardem a distância de segurança. Aclamemos a Virgem Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Andiamo ora in processione con le candele accese dietro alla croce luminosa. Chiediamo a tutti di mantenere la distanza di sicurezza. Acclamiamo la Vergine Maria che qui ci parla come messaggera dell'amore di Dio. Vamos ora in processione con le velas encendidas detrás della cruz luminosa. Pedimos a todos che guardino la distanza di sicurezza. Acclamemos a la Virgen Maria che qui nos habla come messaggera dell'amore di Dio.
Rezemos pela conversão dos pecadores. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversione de los pecadores. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Nesta noite, confiemos a Maria tudo aquilo que nos trouxe hoje aqui em peregrinação. Invoquemos a sua ajuda materna e continuemos a aclamá-la, ela que aqui nos fala, como mensageira do amor de Deus. Cantemos.
Rezemos pela paz no mundo. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la pace nel mundo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus e Nossa Mãe para todas as nossas intenções, continuemos a cantar os seus louvores. Rezemos pelo Santo Padre, o Papa Francisco. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Em atitude de peregrinos, continuemos a caminhar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Maria.
O Sr. Dom Rui Valério, que preside esta vigília, vai agora fazer a bênção dos objetos religiosos. Il Vescovo benedirà gli oggetti religiosi. Il Signor Obispo ora va a benedire gli oggetti religiosi. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Quase a terminarmos esta nossa vigília de oração, voltamos-nos para a imagem de Nossa Senhora e saudámo-la como nossa Rainha. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sit nomen Domine benedictum. Ex hoc nocetus mei saeculum. Auditorio nostro in nomine Domini. Qui fecit caelum et terra. Benedicta vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Podemos apagar as nossas velas. Façamos silêncio neste que é lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti. Benediciamo il Signore. Grazie a Dio. Hagamos silenzio in este lugar di orazione. Buenas noches a todos. Bendigamos al Signore.